Caros amigos e amigas que acompanham mais uma edição extra, é um prazer estar aqui de novo com vocês, trazendo esse programa que debate as principais pautas do Parlamento catarinense. Todas as sextas, com reprise aos finais de semana, você tem a oportunidade de acompanhar de perto, com análises, os principais temas que foram discutidos pelos deputados estaduais. Para participar do programa de hoje, temos aqui Fabiano Rambo, jornalista da Rádio Centro-Oeste de Pinhalzinho, e também Fábio Gadotti, jornalista do Grupo ND de Florianópolis. Fabiano Rambo, prazer falar contigo mais uma vez. Não é a primeira vez que dividimos esse espaço, mas é sempre uma grande alegria. Seja bem-vindo. Ô Marcelo, muito obrigado pela tua gentileza de nos recepcionar também aqui nesse espaço, você aí em Florianópolis, eu aqui em Pinhalzinho, no Oeste, e vamos conversar. Muitas pautas, muitos assuntos importantes produzidos pela Assembleia, que com certeza merecem toda a nossa atenção. Valeu, muito obrigado. Só fera aqui, só grandes profissionais. Ó, Fabiano Rambo, agora vamos para Fábio Gadotti. Fábio, satisfação dividir esse espaço de novo contigo. Marcelo, é um prazer estar conversando com você e com os telespectadores da TV Alto. Muito bem, gente, olha só, o repasse de recursos do governo do estado para os municípios catarinenses foi pauta de audiência pública realizada pelo parlamento na terça-feira passada agora. A Comissão de Assuntos Municipais, presidida pelo deputado Tiago Zilli, do MDB, conduziu os trabalhos e os deputados estaduais e prefeitos cobraram do estado um cronograma para o pagamento das transferências especiais, os chamados PICs, que foram criados no governo ainda de Carlos Moisés, incluídas também, ou incluídos, repasses do Plano Mil. E também os convênios firmados no governo anterior, cujos repasses foram suspensos pelo governo atual. Bom, casado a isso, teve uma decisão do Tribunal de Contas, uma decisão monocrática do conselheiro José Ney Ascari, determinando, então, encaminhou orientações e recomendações ao governo e ao secretário de Estado da Infraestrutura para que elaborem imediatamente planos de ação para a continuidade dos repasses regidos pelo decreto que envolve as transferências especiais. Em suma, ele determinou que sejam feitos pagamentos, mas também que hajam adequações, inclusive, da parte dos municípios também em relação aos projetos. Fabiano, essa decisão acaba com o impasse. Ou seja, os prefeitos agora vão poder tocar suas obras, porque havia aí um clima de tensão nos municípios, obras licitadas, algumas até iniciadas, e que não tinha dinheiro para custear. E agora, com essa decisão do Tribunal de Contas, se resolve definitivamente essa questão? É uma dúvida ainda, porque você até pode ter o momento de decisão do conselheiro, mas e o pagamento, que é a efetividade do negócio, é que é o desafio. São 2,3 bilhões de reais que devem ser pagos, é um volume de recursos bastante grande. Os prefeitos têm grandes expectativas relacionadas aos PICs dos prefeitos, e assim ficou conhecido no jargão jornalístico e na comunidade catarinense estes pagamentos. Alguns municípios receberam obras, iniciaram obras, estão com, neste momento, obras paralisadas justamente por causa do não mais ou da suspensão destes pagamentos. E agora essa decisão do conselheiro o José Ney Ascari traz um alento para os prefeitos. E o encontro que a Assembleia promoveu teve justamente o intuito de estabelecer uma luz, de clarear o cenário para os prefeitos, para que possam entender a situação do estado. Os próprios deputados avalizaram esses encontros e também estes pagamentos, de alguma forma, de alguma maneira, porque o projeto do Plano Mil passou pela Assembleia Legislativa. Então, os deputados são fiéis nesta balança. E agora há esta cobrança para que as obras aconteçam. E os prefeitos têm grandes expectativas, as comunidades têm grandes expectativas. Por exemplo, vou citar o caso aqui de Pinhalzinho. O que, que o Plano Mil contempla para os pinhalenses? Contempla que o aeroporto de Pinhalzinho seja homologado junto à ANAC para que possa receber aeronaves e fomentar o desenvolvimento. Outra questão é relacionada à mobilidade, à realização de uma perimetral na
rodovia 282 para desafogar o trânsito em momentos de pico, e aqui nós temos já engarrafamento em alguns horários específicos do dia. Então, são essas expectativas que os pinhalenses têm. E se esses recursos não chegarem para cá, ficam os prefeitos com a sua palavra empenhada com a comunidade, bem como também as suas lideranças políticas que sofrerão a pressão da população. Cito aqui o exemplo, mas isso acontecerá em todo o estado. E este plano de trabalho, Marcelo, é determinado pelo conselheiro, na certa deverá organizar para que esses pagamentos aconteçam. E eu, particularmente, torço que aconteça. Entretanto, o estado já demonstra ter fragilidades no aumento considerável das suas despesas, com tendência de decréscimo nas suas receitas. E isso tudo pode comprometer questões importantes no andamento de obras no estado inteiro. Perfeito. Fábio, o governo na audiência pública disse o seguinte, que até foi o secretário da Casa Civil, o Esternê Sorato Júnior, disse que para este ano o estado tem 2,3 bilhões para pagar os municípios, segundo ele, né? Apesar que por questões financeiras legais, ele disse que não saberia ainda se esse valor poderia ser cumprido. Pois bem, nesses repasses determinados, inclusive esses repasses especiais devem ser transformados em convênios, segundo aí também a orientação do Tribunal de Contas, um total de 1,04 bilhão, ou seja, dinheiro teria para fazer esse repasse, né? Você acredita que, de fato, o governo vai querer questionar ou pelo fato de ter esse valor em caixa, pelo menos pelo que disse o Sorato, o governo vai fazer esse pagamento? Marcelo, a expectativa é que essa orientação do Tribunal de Contas e a intervenção, a intermediação da Assembleia ajude a resolver isso, né? Porque eu acho que, na minha avaliação, é menos uma questão de dinheiro e mais uma questão de forma, né? A questão de transformação de pagamentos em convênios, o que não acontecia no governo anterior. O que acontece é que está causando muita insegurança para os prefeitos, né? Muitos com obras inacabadas ainda, né? Eu vi isso muito nas falas dos prefeitos que participaram ali da audiência na Assembleia Legislativa. Eu vejo isso com preocupação, porque, ao mesmo tempo, eu considero pertinente o ponto levantado pelo governo de dar mais transparência ao processo, né? Eles consideram que o método utilizado pelo governo anterior, popularmente chamado de PIX para transferências, não era adequado, né? Estão exigindo convênios, que é mais burocratizado, né? Ao mesmo tempo, as obras precisam ser concluídas. Então, assim, vai precisar, na minha avaliação, de um acompanhamento rigoroso do Tribunal de Contas, que imagino já está sendo feito, uma intermediação da Assembleia Legislativa, que também já está acontecendo, ajudando nesse prefeito, especialmente os menores, né? E um entendimento aí do governo de que as coisas não podem demorar muito, não, né? Dinheiro em caixa, o secretário até falou que já melhorou um pouco a arrecadação a partir de desde que eles assumiram. Eu acho que não vai ser um problema de caixa, não. Eu acho que é mais um entendimento aí de como vai ser, como agilizar esse processo, né? Não burocratizar demais. Uma preocupação que eu acho que deve ser discutida também é a questão de criar um formato para que vire uma política de Estado, né? Não seja uma política de governo como foi, por exemplo, no governo de Moisés, e que acabou tendo todos aqueles anúncios num período pré-eleitoral, se tornou, de certo modo, um programa eleitoreiro, né? E por isso que teve tanta contestação, inclusive do próprio Tribunal de Contas, o próprio governo atual questiona, inclusive até mesmo valores de obras também. Mas, enfim, eu acho que um ponto também que ajuda nessa decisão do Tribunal de Contas e que talvez sirva para a Assembleia discutir de uma forma melhor é o formato, como você bem disse. Né? A preocupação agora deve ser essa, para que se torne uma política de Estado, né, Fábio? Perfeito, você tocou num ponto que eu acho bem pertinente, quer dizer, talvez um meio termo, né? Nem tanto lá, nem tanto cá,
né, um mecanismo que seja que possa ser fiscalizado de uma forma mais eficiente, né, pelos órgãos de controle, pela sociedade, mais transparente, mas ao mesmo tempo que não seja tão engessado, né, que os prefeitos consigam receber logo os recursos, terminar as obras. Não vai ser um problemão para o Estado, né? E imagino que o governo também não queira isso, vá deixando obras aí inacabadas em função de uma questão burocrática e também política, né? Porque tem um fator político aí importante. O governador Jorginho Melo, ele é um crítico, né, desse modelo adotado pelo governo anterior, né? Eu acho que tem que ter essas coisas têm que ser equilibradas, né? Essa discussão tem que ser equilibrada, e a Assembleia Legislativa tem um papel importante nesse processo, e a gente já está percebendo isso, né? O governador Jorginho, ele é um crítico porque ele era um adversário de Moisés e, de fato, ele tem que ter coerência, manter o discurso. Agora também aquela questão, Fabiano, de pegar o limão e tornar ele limonada, né? Já que tem esse processo, já que tem esse meio de repasse, e que inclusive é um meio mais facilitado, menos burocrático de repasse aos municípios, muito embora o Fábio falou muito bem, tem que ter um meio de controle para que não haja aí um mau uso do programa, mas é a oportunidade também da Assembleia e o atual governo criar uma forma, e eu vou ser repetitivo aqui, criar uma forma de programa de Estado, não de governo, para que os municípios tenham acesso mais facilitado a recursos, né, Fabiano? Bom, tem dois pontos importantes, viu, Marcelo e Fábio. Primeiro deles é que esse recurso já está previsto no orçamento deste ano. Então, ele está no orçamento. O governo, então, já dispõe destes valores, pelo menos no orçamento, para fazer estes pagamentos, para honrar com estes compromissos que foram assumidos. Independentemente do governo, a sociedade espera por estas obras. E obras inacabadas, como bem lembrou o Gadotti, são problemas muito sérios, muito graves, né? Às vezes a sociedade deixa de receber um serviço importante por causa de questões burocráticas. E agora este governo, agora o do Jorginho Melo, também tem um programa de desburocratização que prevê o pagamento por PIX. Ele pretende diminuir a burocracia em pelo menos 40% nestes processos, o que também vejo de uma maneira importante para que o recurso chegue mais rápido, para que não tenha mais a necessidade de fazer aqueles aditivos que, quando a obra demora muito, a empresa não consegue fazer com aquele valor que está acordado, e aí vem os aditivos, vem novas licitações, vem toda aquela situação toda abrindo espaço para a sociedade questionar, para os órgãos de fiscalização questionar. Então, a burocracia é algo que nós precisamos combater. Mas aquela disfunção burocrática, agora a norma, a regra, isso precisa ser respeitado e cumprido. Agora, o Estado tem esse programa, inclusive eu vi o programa, achei muito interessante a forma que o Estado quer fazer essa desburocratização, e principalmente com a estimativa de reduzir em 40% o tempo de repasses desses recursos no conjunto da obra, que eu vejo como um fator importantíssimo. Sem sombra de dúvida, né? Nós temos que ter um Estado cada vez mais ágil e fazer o dinheiro chegar na ponta, que é o verdadeiro objetivo. Bom, mudando de assunto, tá? Olha só, teve um ciclo de audiências que pediu agilidade na recuperação das rodovias do Oeste. Na verdade, não só o Oeste, né? Todas as regiões, e sobretudo as rodovias estaduais, não que as federais estejam às mil maravilhas, mas as rodovias estaduais realmente estão numa situação extremamente difícil. E eu acho que e tem uma discussão ainda que não foi levada a cabo, ainda que é a questão das rodovias de transição. Afinal, elas vão passar para os governos, para o governo federal, ou vão continuar aí na mão do governo do estado? Bom, mas enfim, então teve essa discussão. No total foram quatro encontros coordenados pela bancada do Oeste. Foram realizadas audiências em Chapecó, aí em Pinhalzinho, Fabiano, Concórdia e, por último, em Caçador. Entre as rodovias mais citadas na audiência pública estão a SC-350, a BR-153, a BR-116 passando por Caçador, a SC-135 entre Caçador e Porto União,
a SC 451 entre Curitibanos até Frei Rogério, SC 452 de Monte Carlo a Faraiburgo, mais o asfaltamento da SC 465 entre Arroio 30 e Macieira. Eles esqueceram aqui da 283 também de discutir, que é uma das rodovias que mais matam, né? Também a 283 também que passa ali por Chapecó também. Agora, a questão é o seguinte, eu não sei a ideia de vocês sobre isso. Há quantos anos, Fábio, e há quantos anos, Fabiano, vocês escutam debates sobre a situação das rodovias, não só do Oeste, como de todas as regiões do Estado? Há uns bons anos, não é verdade? E também quem nos acompanha também. Será que não está faltando coragem para as nossas lideranças no sentido de discutir essa questão de uma forma muito mais objetiva? Ou seja, olha, nós temos que discutir, quem sabe, a concessão dessas rodovias, né? Vocês vão pagar pedágio? Vão pagar pedágio. É talvez uma proposta impopular? É uma proposta impopular. Mas as pessoas vão ter mais segurança, as empresas vão conseguir escoar melhor suas produções. Aí tem uma outra discussão, não querendo me alongar muito, porque os comentaristas são vocês. E o valor do pedágio, porque tem rodovias aqui que não justificam, talvez, pelo movimento, o valor do pedágio. Ah, mas aí se discute, talvez, subsídio. Agora ficar esperando emenda, ficar esperando convênio, repasse do governo federal para as BRs ou governo do Estado, nós vamos continuar com essa conversa. Daqui a 30 anos nós vamos estar falando do mesmo assunto. Qual é a opinião de vocês? Fabiano Rambo. Bom, primeira questão, viu, Marcelo? Vamos falar da audiência em Pinhalzinho. Tá? Como é que foi a audiência em Pinhalzinho? Foi uma audiência importante, a presença dos deputados, todos muito preocupados, a presença do secretário Jerry Comper também, que foi importantíssima, né? E a fala de que a obra da 160, que é a nossa grande prioridade, deve acontecer. Porque todos os dias nós recebemos mensagens aqui na nossa programação de pessoas que estouraram pneus, que quase sofreram acidentes, provocados pelas péssimas condições da pista. E realmente são péssimas mesmo. Tá? E a cobrança da comunidade regional da execução da obra que já tinha sido licitada, já tinha empresa instalada e, na virada de governo, teve o seu contrato suspenso, certo? Agora o contrato foi novamente reativado, foram feitas alguns ajustes ou algumas adequações e parece que a obra vai sair. Então, esta foi a tônica do debate aqui por Pinhalzinho naquela ocasião, naquela situação. Entretanto, a sociedade levantou como questionamentos a demora. Por que que se demora tanto? Por que que as coisas não acontecem? A última ou o último grande investimento em rodovia aqui na microrregião, em rodovias estaduais, foi no governo de Luiz Henrique da Silveira. Foi o último grande investimento que se teve. E na construção e melhorias, por exemplo, da 160, da 159, regiões que aqui são bem, bem, bem importantes. Não vamos nem falar da 283, ô Marcelo, muito bem lembrado por ti, que essa é uma rodovia que também mereceria um destaque especial por parte do Estado. Mas o que eu senti foi uma preocupação da Assembleia e da bancada do Oeste em discutir o assunto, porque a sociedade quer discutir esse assunto, é bem verdade, né? Então, atender os eleitores, atender a necessidade, trazer o secretário para dar uma explicação até para que ele possa mostrar suas intenções, já que é um secretário novo, é um deputado também, que está no governo. Obviamente que ele demonstrou em entrevista aqui para a imprensa, para nós, inclusive, as dificuldades que ele está encontrando dentro deste cargo, e não são poucas. Agora, vamos ver se vai sair. Vamos ver se vai sair a obra ou não vai sair a obra. Daqui a algum tempo a gente conversa de novo, né? Mas espero que aconteça o que está previsto para acontecer. Mas a iniciativa foi importante. Na sua opinião, Fábio Gadotti, vamos sair essas obras? Nós não vamos, daqui a 30 anos nós vamos estar discutindo o mesmo assunto? Marcelo, você foi infeliz a fazer a sua pergunta e também já fazer um comentário. É um problema crônico, né? A gente está muito tempo discutindo isso, fazendo as indicações em todas as regiões do Estado. Não é um problema exclusivo do Oeste, infelizmente, né? A gente
e falando exclusivamente das rodovias estaduais, que é a nossa pauta no momento, a gente não consegue avançar muito em termos de melhorias, duplicações, não avança em projetos novos e também há uma carência de manutenção, quer dizer, rodovias que já estão em uso há muito tempo, a gente percebe que precisam de manutenção. A questão da concessão, que é um tema absolutamente pertinente, mas impopular, eu acho que tem que ser encarado de frente. O governador Jorginho Melo já falou claramente que não defende a concessão das rodovias estaduais, que defende que avance ali nos processos das rodovias federais, mas ele não vai levar adiante nenhum projeto de concessão estadual. É um tema impopular, como você falou, mas eu acho pertinente. Eu acho que seria uma boa alternativa. Eu não sei como é que a população receberia isso. Mais uma questão que a Fiesc tem batido e tem falado há muito tempo, que tem estudos e tem projetos consistentes que falam isso, que é o custo, né? O custo para a economia de Santa Catarina de ter rodovias mal conservadas, ou trechos ainda sem asfalto, ou trechos sem duplicação, enfim, os vários problemas. A Fiesc tem feito estudos que apontam vários problemas na rodovia. E nessa audiência pública realizada aí no Oeste, o representante da Fiesc falou algo impressionante. Em alguns casos, levar a mercadoria, o produto do Oeste, nos cinco portos de Santa Catarina, o frete fica mais caro do que levar dos portos para os Estados Unidos e para a China. Esse dado é impressionante. Eu fiquei impressionado com isso. Assim, é mais do que urgente discutir isso. Sem sombra de dúvida. A minha questão, o meu questionamento é o seguinte: o governador não é a favor das concessões, mas aí vai ter dinheiro para custear essas obras? Ou essa vai virar uma pauta da próxima eleição estadual, né? Pois é, aí é que está a questão, né? Da discussão do óbvio, né? Da necessidade da discussão do óbvio. Não tem dinheiro, né? Não tem dinheiro do governo federal. No mandato do governo Moisés, o governo do estado teve que aplicar recursos para seguirem algumas obras em rodovias aqui em Santa Catarina. Agora o governo está tentando recuperar esse dinheiro, né? Então, ou seja, enquanto isso continua se discutindo, continua se não enfrentamento dessa pauta tão importante, e os catarinenses seguem com umas rodovias em péssimas condições. E é lamentável porque é um estado, né, de vanguarda, é um estado realmente que é extremamente importante para a economia do país, mas que na sua infraestrutura deixa muito a desejar. Bom, nós vamos ao nosso primeiro intervalo agora. Na sequência nós voltamos, tem muitos assuntos aí, você fica aí que já já eu volto com Fabiano Rambo e Fábio Gadotti, essas duas feras, para continuarmos discutindo as pautas do parlamento catarinense. É um minutinho só, já já voltamos. Estamos de volta para o segundo bloco do programa de hoje. Você está acompanhando mais uma edição extra aqui na TVA, a TV da Assembleia Legislativa, programa que debate as principais pautas do Parlamento Catarinense. O que foi discutido nesta semana, você acompanha aqui. Todas as sextas e com reprise aos finais de semana, você tem a oportunidade de acompanhar esse programa, seja comigo ou com algum outro colega, e sempre com essas feras aí também contribuindo para o debate. Agora nós vamos falar um pouco sobre a questão da saúde, tá? Porque a Comissão de Saúde da Assembleia recebeu na quarta-feira passada representantes da Secretaria de Estado da Saúde para prestação de contas sobre as ações realizadas na área entre os meses de janeiro e abril deste ano. A apresentação do relatório da gestão da pasta a cada 4 meses em audiência pública é uma obrigação prevista em lei. No encontro, a secretária de Estado da Saúde, Carmen Zanotto, detalhou a oferta de serviços, os investimentos, as metas e as prioridades para a área. Ela apontou diversos desafios, como fortalecer a atenção primária, combater a dengue e ampliar a cobertura vacinal. Também tratou da fila de espera para cirurgias eletivas e de ocupações de leitos de UTI. Vou até começar por esses dois últimos assuntos, tá? A primeira questão das cirurgias eletivas, que não é um problema desse governo, que mal começou, já é uma questão que vem se arrastando há bastante tempo, mas
eu tenho visto alguns movimentos que, ou seja, parece que a fila começou a andar, né? Parece que estamos tendo um movimento aí. E é o que se espera. Fabiano, você acredita que essas ações também já começam, ou você já tem essa informação, se essas ações já começam também a ter efeito aí no Oeste, sobre a questão dessas filas de cirurgia? Vamos para o número, viu, Marcelo? A própria audiência pública mostrou que houve um incremento no número de procedimentos realizados. Por exemplo, no ano passado, entre esses mesmos meses, nós tivemos cerca de 20 mil procedimentos realizados e esse ano teve 26 mil. São 6 mil procedimentos a mais, o que é um crescimento bastante importante em número de procedimentos. E aqui nós estamos falando especificamente de procedimentos de cirurgias eletivas, cataratas, cirurgias de joelho, de coluna, enfim, cirurgias que a comunidade catarinense há muito tempo espera e que por tempo ficou represado. E a pandemia teve um fator preponderante para que essas cirurgias aumentassem, ou que a fila das cirurgias aumentasse de maneira substancial e significativa, ao ponto de os prefeitos terem de se organizarem e comprarem cirurgias, comprarem esses procedimentos para agilizar esses processos, esses procedimentos, essas cirurgias todas para as suas populações. É o que a gente viu aqui e continua a ver aqui no oeste de Santa Catarina. Entretanto, já se sente que o projeto das cirurgias eletivas do Estado começa a surtir um efeito. A secretária Carmen Zanotto, que é experiente nessa área, ela é da área. Ela não é uma pessoa que caiu de paraquedas na cadeira, então isso é elogiável. É uma pessoa que já, por outras ocasiões, participou da Secretaria de Saúde, então ela tem condições de tocar esse projeto de maneira bem interessante. Ademais, também se viu que o volume de recursos emprestado, ou empenhado, melhor dizendo, no segmento de saúde, totalizou 6 bilhões e 300 milhões de reais, fato que foi levado também nesse encontro com os deputados. Então, se percebe que sim, viu, Marcelo? Se percebe que sim, que se tem visto a fila da cirurgia começar a andar, porque a própria sociedade está carecendo desse serviço, os municípios estão tentando, de alguma forma, de alguma maneira também, colaborar. O grande desafio, como você bem lembrou, é a questão dos leitos de UTI. Na semana passada mesmo foi notícia estadual, os colegas, aí o Fábio mesmo comentou nas suas colunas as dificuldades aí na Grande Florianópolis, na região norte do estado. Então, olha só a dificuldade que continuamos a enfrentar, especialmente nesse sentido dos leitos de UTI, o que não é diferente aqui no oeste catarinense. Fábio. Esse projeto aí que está sendo liderado pela secretária Carmen Zanotto, que é considerado prioridade, esse programa de zerar as filas de espera de cirurgias, realmente tem surtido efeito, tem dado resultado. Felizmente, né, porque a própria secretária fala, e ela está coberta de razão, não são números, né, são pessoas que estão há muito tempo ali esperando e problemas que não podem esperar muito tempo. É um problema, eu acho que é importante também falar que é um problema agravado muito em função da pandemia, né? Que não é só um problema de má gestão, da gestão anterior, apesar de talvez também tenha uma parcela de responsabilidade nisso, em relação à gestão, mas enfim, a pandemia contribuiu muito. E eu acho que esse início de governo Jorginho Melo na saúde, que tem alertado sobre a situação dos hospitais, a precariedade de algumas estruturas, tem alertado para essa questão, esse problema das filas de cirurgias, enfim, eu acho que é uma muito importante também para a gente discutir duas questões, se me permitem. A Por favor. questão do legado da pandemia, a gente se vê às voltas com problemas estruturais. E havia uma expectativa, pelo menos da minha parte, de algumas pessoas, de alguns especialistas com quem eu conversava, de que a gente tivesse um outro olhar para a saúde e que alguns problemas a gente não tivesse que mais conviver de uma maneira tão presente. É lógico que a saúde é cara, né? São problemas que não são fáceis de resolver,
mas precisa ter vontade política e pressão popular, e, enfim. E a outra questão é o seguinte, divisão de responsabilidades, né? A prefeitura está prestes a, de Florianópolis, está prestes a inaugurar agora em dezembro um complexo hospitalar ali onde funcionava o aeroporto de Florianópolis, o antigo aeroporto no bairro Carianos, que é uma estrutura que está desativada desde que o aeroporto novo foi inaugurado em 2019. E vai servir para cirurgias de pequena e média complexidade e outros atendimentos, né? E a secretária Zanotto participou do lançamento do projeto e ela falou, ela deu um dado que é muito relevante. Ela disse que mais de 50%, em alguns casos 60%, dos casos que chegam às emergências hospitalares, aos hospitais, são casos de menor gravidade que podem ser resolvidos em unidades municipais, em pronto-atendimentos, em UPAs, enfim. Então, precisa ter também mais essa conversa, imagino, entre os entes aí, e conscientização e parceria para que a comunidade, que se gaste menos recursos públicos sejam usados adequadamente, com parcimônia e com equilíbrio, e que a população seja melhor atendida. Fabiano, gostaria de comentar essa fala do Fábio. O Fábio levanta dois pontos importantes aí. Bom, o Fábio comenta essa parceria com os municípios, o uso, o bom uso das estruturas existentes. Isso é muito importante. Eu quero falar aqui dos hospitais filantrópicos. Tá? Eu Que é também. outra questão que há anos se arrasta. É uma questão muito importante dos hospitais, especialmente dos pequenos municípios. Tá? Olha, Marcelo, você está agora mudando a Florianópolis, mas você vive em Chapecó. Olha a dificuldade que tem em Chapecó. Município com 250 mil habitantes, a nossa capital do Oeste, tá? A importância dos hospitais filantrópicos. Eu olhei os números aqui do encontro que a Assembleia promoveu: 40% do prometido para os hospitais filantrópicos já foi encaminhado, isso dá em torno aí de 35 milhões de reais. Esses hospitais filantrópicos eles podem ser grandes parceiros nessas cirurgias. A grande dificuldade, obviamente, são os médicos aceitarem fazerem estas cirurgias. E os hospitais, obviamente, terem as condições necessárias para assim o fazer. Olha, e vou te dizer uma coisa a mais, viu, Marcelo e Fábio? Sabe que aonde Pinhalzinho, por exemplo, estava fazendo cirurgias de catarata? No Paraná, em Pato Branco. Pato Branco. Levando os catarinenses para o estado do Paraná para fazer procedimentos. Então, por que não convenhar hospitais aqui? Trazer essas oportunidades para Santa Catarina, via os hospitais filantrópicos, que estão precisando também de recursos para manterem as suas estruturas. Então, acho que esse bom uso de toda a infraestrutura de saúde também faz parte. É como o prefeito pensar só em abrir posto de saúde e não botar médico dentro. Então, tem tudo isso que precisa ser muito bem analisado. Não é só construir novos hospitais. É a questão também de dotar estes já existentes com recursos, com profissionais e com as condições necessárias para que eles possam atender da melhor maneira possível à sociedade. É isso que eu penso, né? São ideias. Sabe que e tem estrutura para isso. Algumas um pouco precárias, um pouco menores, mas se pegar no Oeste ali, tem, por exemplo, próprio Pinhalzinho, tem um bom hospital, tem São Carlos, tem hospital, Palmitos tem hospital. Ou seja, maravilha, você não precisa nem pensar nos regionais ali de São Miguel ou de Chapecó para ficarem mais superlotados ainda, sendo que são hospitais que já atendem uma grande região. Né? Inclusive os valores repassados a esses hospitais há algum tempo já não é revisto. Agora, por outro lado, você pode pegar essas pequenas estruturas que já têm condição, tem, por exemplo, partos quase que diários, algumas cirurgias mais básicas e fazer parcerias que aí são estruturas que teriam capacidade de absorver grupos de pacientes da micro-região e aí poderiam fazer com que essa fila diminuísse um pouco mais, né? Fábio, também eu acho que em outras regiões é a mesma situação, né? Sim, como a gente estava comentando sobre as estradas, é outro problema crônico, né? Esse decreto de emergência em alguns hospitais, saúde pública, que o governador Jorginho Melo baixou, que era para permitir obras emergenciais em alguns hospitais
que foram considerados em situação mais crítica, e realmente o panorama mostrado pela secretária e pelo governador é crítico, é difícil, são situações estruturais, problemas estruturais graves, mas não é um problema recente, né? A gente convive com isso há muito tempo. Isso quer dizer o quê? Que a gente precisa que seja menos importante, quer dizer, que a gente precise relevar, que vai ser assim sempre? Não, a gente precisa encarar de frente, mas ter a consciência de que é um problema crônico. Há muito tempo isso aí sai governo e entra governo, a gente convive com esse problema. Outra questão que eu acho pertinente discutir é a questão da gestão de saúde pública. Esse motivo é um dos motivos da greve, por exemplo, de servidores municipais aqui em Florianópolis, que está questionando o sistema híbrido do complexo hospitalar, né, sistema híbrido de gestão que vai ser adotado pela prefeitura no complexo hospitalar que está sendo construído lá no antigo aeroporto, e também as OSs que administram duas UPAs aqui em Florianópolis, né? A questão é o que é mais eficiente, né? O que atende melhor a população? Qual o modelo que permite uma melhor aplicação dos recursos públicos e, ao mesmo tempo, uma melhor garantia de atendimento de saúde à população? Complementando, o governo Moisés lançou, chegou a formatar, começar a formatar um modelo para um complexo hospitalar aqui da Grande Florianópolis. Vocês devem ter acompanhado essa discussão. E parecia interessante. O governo Jorginho Melo disse no início que não ia tocar o projeto, depois voltou atrás e disse que ia rediscutir, ia discutir, ia analisar melhor para ver se continuaria a tocar ou se deixaria de lado. É um projeto que me parece interessante, talvez com alguns ajustes, né? Centralizar os hospitais numa região aqui de Grande Florianópolis, colocar a iniciativa privada numa parceria público-privada para tocar os serviços que não sejam estritamente de saúde, né, que o Estado não precisa tocar mesmo. Enfim, esse modelo de gestão de saúde acho que precisa ser discutido também. Onde pode ocorrer parcerias público-privadas, onde não, o que é melhor para a população, sem a questão, sem ideologia, sem partidarização, né? Uma discussão técnica para saber o que vai ser melhor para a população, já que a gente sabe que os recursos públicos não são abundantes, né? São escassos, precisam ser aplicados da melhor forma possível. Perfeito, Fábio. Olha só, vamos mudar de assunto. A Comissão de Agricultura e Política Rural recebeu nesta semana também representantes da IPAGRE, SIDASC e Secretaria de Estado da Agricultura para discutir estratégias sobre como manter o estado de Santa Catarina livre da febre aftosa. Vale destacar que Santa Catarina é livre da aftosa sem vacinação, inclusive, o que ajuda nesse bom status que tem Santa Catarina com o mercado externo. Durante a reunião foi realizado o 6º Fórum Catarinense de Prevenção à Febre Aftosa, com palestras que abordaram os temas: a importância das certificações sanitárias na visão do produtor rural, o agronegócio catarinense, uma visão da importância da sanidade sob o aspecto econômico, e a atualização cadastral, a participação do produtor rural nas ações de defesa sanitária animal. Chamou a atenção, vou começar pelo Fabiano, agronegócio catarinense. Uma visão da importância da sanidade sob o aspecto econômico. Quando eu leio isso aqui, eu lembro o seguinte: Santa Catarina há muitos anos tem um trabalho sensacional em relação à sanidade animal, à preocupação, à qualidade. Repito, inclusive, é um estado que não usa vacinação, né? E o que é um ponto positivo também, visto pelo mercado de fora, enfim, né? O fato dos animais nem precisarem ser vacinados. Mas sempre tem aquela questãozinha econômica, né? E aí, por exemplo, um gado dá um espirro no Mato Grosso, o pessoal já tenta embargar aqui em Santa Catarina por uma questão estritamente econômica e nada a ver com sanidade. E aí eu pergunto para você, Fabiano, é óbvio que tem que continuar trabalhando sempre para manter a boa sanidade, mas eu digo assim, tem aspectos ali que nós precisamos trabalhar um pouco mais também com o mercado exterior, né? Porque é uma relação extremamente injusta. Qualidade tem, sempre teve.
Bom, Santa Catarina é uma referência nacional na América Latina e no mundo em qualidade na sua produção de aves e suínos. Representa 7 bilhões do produto interno bruto do setor agropecuário no estado. Nós somos 51% da produção de suínos no Brasil. 57% da exportação brasileira de carne de suínos vem de Santa Catarina. Só para citar esse segmento que é muito forte aqui no estado, sem contar também o segmento de aves. E tu comentas, Marcelo, justamente sobre essa questão que afeta alguns segmentos específicos. O de suínos e aves acaba não sendo tanto impactado porque o próprio mercado mundial conhece Santa Catarina. Há muitos anos conhece Santa Catarina. Lembro-me muito bem lá em 2007, quando nós aqui no Oeste acompanhávamos o evento que acontecia na França, na Organização Internacional de Episotias, né? Era o recebimento do certificado de livre de febre aftosa sem vacinação, mostrando que Santa Catarina era um estado já comprometido com a sanidade animal. Agora, nosso desafio, obviamente, é a brucelose e a tuberculose, mas que nós também temos políticas públicas efetivas. Na questão, por exemplo, do mercado, de carne bovina, nós temos contratos que propõem o próprio autoembargo, viu, Marcelo? Como aconteceu agora recentemente, né, que houve, detecção de um caso de vaca louca, né, lá no Pará, e houve um autoembargo para investigar. Infelizmente, se mostrou que foi um caso muito isolado e tudo se resolveu. Agora estamos enfrentando a questão da gripe aviária. Pronto, da gripe aviária em aves silvestres. Nós não tivemos embargo ao produto catarinense, nem ao do sul do Brasil, nem ao do Brasil, porque o mundo conhece o produto catarinense, conhece de que forma que o avicultor trabalha e, da mesma forma, sabe como a SIDASP, que é a empresa responsável por acompanhar e fiscalizar, e a própria agroindústria também muito comprometida com isso, né, age emitindo comunicados, fazendo com que o avicultor, que é muito conscientizado também da importância de cuidar da sanidade dos seus animais, para que não venha a ter um embargo para o nosso produto. Para que não encontremos, por exemplo, vestígios de gripe aviária no plantel comercial aqui do sul do Brasil, certo? Então, há essa preocupação econômica. E nós cuidamos da sanidade justamente por isso. Nós cuidamos da sanidade por causa do viés econômico. Nós estamos falando de 30% do PIB de Santa Catarina que vem desses segmentos. Tá? E o nosso desafio agora é qualificar a produção de leite. E aí o desafio é brucelose, tuberculose, para que o nosso leite seja certificado, seja cada vez mais de qualidade, o nosso custo de produção seja competitivo para que haja exportação e viabilize mais um segmento importante do agronegócio de Santa Catarina. Nosso desafio, Marcelo e Fábio, é fazer com que a gente exporte não só carne suína e carne de ave in natura, e a gente já começa a exportar produto com a marca de Santa Catarina, com a marca da agroindústria de Santa Catarina, e não somente o produto para que o europeu, por exemplo, bote a sua marca, para que o chinês bote a marca dele, dizendo que ou fingindo ser um produto nacional. Então, esse é o Perfeito. desafio de Santa Catarina economicamente. Perfeito. Sabe que, Fábio, o Fabiano estava falando uma questão que me chamou muito, um ponto que me chamou muito a atenção. Tiveram esses casos agora relatados aí, né, principalmente da gripe aviária, H1N1, né? Só que, se não me engano, H1N1, né? Estou falando agora Não não é lembro. H5N, H5 alguma coisa, viu, Marcelo? Não lembro Tá. mais. Pois então, obrigado, Fabiano, por me corrigir. H5 alguma coisa, se puder dar uma pesquisada aí, eu te agradeço. Beleza. Mas enfim, o Fabiano tocou num ponto importante e que é aí que, mais uma vez, reforça
a relação injusta que alguns mercados têm com Santa Catarina. Por exemplo, teve a questão da gripe aviária, mas nenhum frigorífico foi fechado. Ou seja, mas quando interessa, acontece. Ou seja, que mostra, mais uma vez, é a prova de que não é questão sanitária quando tem embargo contra frigorífico catarinense, mas sim uma questão puramente comercial. Sim, mas Santa Catarina tem conseguido driblar isso com eficiência. Por quê? Porque, ao contrário de outros setores, a gente percebe que tem uma política de Estado, né? E entra governo e sai governo, mudam os gestores, Santa Catarina continua tendo uma atuação eficiente, né? E realmente não pode, a gente percebe e sabe, que não pode baixar a guarda em relação a isso. Outra questão, e o Fabiano falou muito bem, é a integração entre gestor público, poder público e iniciativa privada. O setor, ele é muito consciente em relação a isso. Ele sabe que não pode ter qualquer dúvida, não pode ter qualquer problema, porque é um setor muito importante economicamente para o Estado, né? Ele fala com muito mais propriedade do que eu sobre isso, né? E agora a preocupação, eu imagino, seja com esse foco aí de gripe aviária detectado no Rio Grande do Sul, mas eu imagino que já estejam tratando do assunto com a mesma eficiência que tem tratado essa questão de sanitária animal, né? Fabiano é expert em agronegócio. O Léo aqui da produção está me ajudando. H5N1. É, isso aí. Tá? Então, para informarmos bem aí quem nos assiste. Fabiano, e na sua opinião, a mesma pergunta que eu fiz ao Fábio, isso comprova, então, que a questão comercial é que determina, não a questão sanitária? Claro, a questão sanitária também, mas isso mostra o fato de não ter fechado nenhum frigorífico agora. Comprova só que as outras vezes em que aconteceram embargos, foi por uma questão puramente econômica. Ah, não tenha dúvida. Quantos embargos de carne suína Santa Catarina enfrentou, por exemplo, na Rússia? Deve se lembrar, Fábio, A Rússia era Marcelo, constante. né? A Rússia é um mercado que não tem explicação, né? Tanto é que nós abandonamos esse mercado russo já há algum tempo, porque era um mercado muito complexo, né? Era um mercado muito difícil. Em 2011, por exemplo, a Ucrânia era um dos principais países que nós encaminhávamos a nossa carne suína. E porque, justamente, por uma questão econômica, eles inventavam um problema. E hoje nós estamos focando em mercados muito mais estáveis, como é o Japão. O Japão é um mercado estável, é um mercado complexo para entrar e difícil para entrar. Entretanto, ele compra com regularidade e compra bem. Só que você tem que ser muito atencioso, tem que ser um produto muito padronizado, de um tamanho certo, de uma forma certa, com uma rastreabilidade muito bem implantada. E, felizmente, a agroindústria catarinense tem essa expertise. E, demais, a agroindústria de Santa Catarina pleiteou a autofiscalização, que foi permitida agora há pouco tempo, que também é uma vitória do setor agroindustrial catarinense. O que é autofiscalização? É a própria agroindústria se fiscalizar. Claro que não vai deixar de ter o fiscal do CIRP, do Ministério da Agricultura, o pessoal da SIDASC, enfim, não vai deixar de ter esse profissional. Mas a autofiscalização é um voto, é um crédito que o governo dá à própria agroindústria, que reconhece que o seu maior ativo é o seu nome. Porque se der qualquer problema de saúde proveniente de um produto adquirido com uma marca de Santa Catarina, o que vai acontecer com essa marca? Ela vai sair do mercado. O consumidor não mais vai comprar ela. Então, tem a questão de saúde pública e tem a questão econômica que acabam caminhando juntas, né? E o desafio, volta a frisar, é brucelose, é tuberculose, para que a gente qualifique ainda mais esse setor agropecuário e agora com foco na produção de leite. Fabiano Rambo, da Rádio Centro-Oeste de Pinhalzinho, e também Fábio Gadotti, do Grupo ND. Estamos debatendo hoje aqui, no Edição Extra, mais uma semana aí de muitas discussões aqui na Assembleia Legislativa. Nós vamos a mais um intervalo, na sequência voltamos com o nosso último bloco do programa de hoje. Já já voltamos.
Estamos de volta para o último bloco do Edição Extra desta semana. Sempre te convidando, tá? Todas as sextas e com reprise aos finais de semana, você aqui na TVA tem a oportunidade de discutir ou de acompanhar as principais discussões sobre os temas debatidos pelos deputados aqui na Assembleia Legislativa. Sempre com feras como essas aqui, ó, craques do jornalismo, Fabiano Rambo e Fábio Gadotti, trazem as suas análises sobre as principais pautas. Bom, gente, é o seguinte, o Comitê de Operações Integradas da Segurança Escolar, Consegue Escolar, realizou nesta semana as duas primeiras audiências públicas macro-regionais para discutir ações pedagógicas e de segurança com o objetivo de prevenir casos de violência nas escolas catarinenses. Os primeiros encontros, então, aí em Blumenau, foi ontem, quinta-feira, na verdade, em Blumenau, nesta sexta-feira em Joinville também, e esse Consegue é composto por representantes de mais de 30 entidades públicas e privadas, e ele foi instituído pela mesa diretora da Alesc em resposta ao ataque a uma creche em Blumenau, ocorrida no dia 5 de abril deste ano, no qual, infelizmente, resultaram ainda essa tragédia absurda, 4 crianças mortas e 5 feridas. E claro que isso, infelizmente, né, nós chegamos a esse ponto, nós vivemos uma outra realidade, e há muitas discussões, Fabiano e Fábio, sobre como enfrentar esse novo desafio, né? Tem gente que diz, olha, a escola é um lugar lúdico, é um lugar que não se pode ter arma, não se pode ter ninguém armado, não se pode ter segurança, você vai... A escola tem que ser aberta a todos, né? E, de fato, no mundo ideal, esse seria o cenário. Agora, quando você enfrenta um desafio ou um novo fenômeno, né? E não tão novo assim, porque, se lembrarmos, alguns ataques já aconteceram alguns bons anos atrás, em outros estados também, mas se nós observarmos esse fenômeno aí, e pelo menos em Santa Catarina, que aumentou agora, teve o caso de Saudades, 2 anos após agora teve esse caso de Blumenau, talvez o mundo ideal seja, sim, de agregar segurança com educação, né? E eu queria a opinião de vocês, vocês dois são educadores, inclusive, também. Fabiano Rambo, eu queria a tua opinião sobre isso. O que você acha? Você acha que tem que ter esse casamento segurança e educação para que possamos aí ter uma escola mais segura, e não desconsiderando a questão, por exemplo, de um trabalho de identificação de problemas, de eventuais alunos que possam vir ter atitudes violentas, a questão do bullying e outras questões importantes também. Mas, às vezes, nós temos que lembrar que, por exemplo, como o caso Blumenau e o caso de Saudades, a violência partiu de fora para dentro da escola. Então, qual é a sua opinião sobre isso? Bom, o tema segurança sempre é muito complexo porque ele envolve muitos fatores e ele lida justamente com fatores dificílimos de serem controlados. Porque ninguém sabe o que uma pessoa, um ser humano, é capaz. E ele está mostrando as suas faces mais cruéis da pior forma possível. Inclusive em locais sagrados, como é a escola. A escola é um local sagrado, na minha opinião. Por isso que hoje nós aceitamos ter segurança armada, ter a presença de guarda armado dentro do ambiente escolar ou no ambiente escolar. Que a escola seja um lugar com grade, seja um lugar com vigilância, com câmeras de vídeo monitoramento, com acessórios de segurança, como detector de metal, já tem isso aqui na nossa região. Então, a gente já começa a aliar esse aspecto segurança com educação, fazendo parte, inclusive, desse processo, porque, afinal de contas, o que é mais precioso para um pai e para uma mãe? O seu filho. Então, quando você entrega à escola, você está entregando uma coisa muito importante que precisa ser cuidada, que precisa ser preservada. E há o aspecto também, Marcelo e Fábio, da participação da família no processo de segurança. Os pais, as mães também observarem os seus filhos com seus comportamentos. Observar o que está acontecendo com ele, terem conversas francas e abertas, a própria escola também ter um atendimento psicossocial, psicológico, para alunos que apresentam algumas atividades, ou melhor,
manifestações hostis aos colegas, à própria educação, que manifestam alguns comportamentos que não são o esperado para um jovem, para uma criança daquela idade. Então, tudo isso é fazer segurança. E o que a Assembleia está promovendo é justamente esse debate todo para encontrar formas de prevenir, formas de estabelecer comitês de crise, estabelecer planos de contingência para momentos de dificuldade. Então, tudo isso acaba favorecendo a sensação de segurança e trazer elementos de segurança para o cotidiano do ambiente escolar. E essas audiências têm esse papel. E parabéns à Assembleia por ter pensado isso de maneira muito interdisciplinar. Não ter ficado só no ambiente da Polícia Militar, dos bombeiros, da Polícia Civil, por exemplo, tá? Ter trazido isso para o contexto da educação como um todo. Por isso que eu vejo que, de maneira muito positiva, os encontros que estão acontecendo e que vão prosseguir na próxima semana, inclusive. Fábio? Como o Fabiano falou, é um problema extremamente complexo. Não existe, não há uma única solução. Eu acho que várias soluções têm que ser adotadas em conjunto, paralelamente, para que a gente, daqui a pouco, a médio e longo prazo, a gente consiga ter mais essa percepção que os pais, né? A comunidade, de modo geral, tem essa percepção de segurança nas escolas. Essas audiências públicas, como o Fabiano também pontuou, são imprescindíveis para que se chegue a um bom termo, né? Para que a comunidade, que cada município decida efetivamente o que fazer, né? Para compatibilizar isso que o Marcelo falou no início, assim, ao mesmo tempo garantir que as unidades escolares sejam mais seguras, mas que elas também mantenham, assim, o aspecto acolhedor, leve, lúdico, que seja um ambiente agradável para as crianças, seja produtivo, né, para que elas consigam aprender, enfim, e receber essas, conseguir, né, aproveitar o máximo possível do conteúdo. Por isso é importante que essas audiências, isso vem acontecendo, reúnam todos os atores envolvidos nesse processo, né? Pais, alunos, professores, diretores, a segurança pública, a Polícia Militar e a Polícia Civil e outros especialistas que possam contribuir para uma solução, né? É importante que todo mundo participe desse processo. Eu percebo que há uma resistência em relação à proteção armada. Alguns municípios já decidiram não ter, né? Mas a comunidade aí vai ter que decidir, né? Qual o melhor caminho? Pode ser o policial, né? O agente armado em cada escola, especialmente para garantir segurança na entrada, na saída, nos intervalos, enfim, ou alguma outra medida, alguma medida de reforço na estrutura da escola, muro, mais câmeras de vigilância, né? Mais investimento em inteligência policial na área de segurança para impedir, né, para prevenir que fatos desses não aconteçam. Outra questão que eu acho importante discutir também é a questão da legislação. Quem sabe a gente não precise, o país não precise de uma legislação mais dura, mais rígida, que iniba determinados crimes, né? Ou que evitem que a pessoa que seja condenada saia logo, seja colocada novamente nas ruas em pouco tempo. Enfim, é muita coisa para ser discutida e para que a gente tente chegar a um consenso mínimo de que é melhor. E também é o seguinte, cada região tem suas peculiaridades, né? Por isso que é importante que essas audiências públicas aconteçam e reúnam o máximo número de pessoas, né? Essa pluralidade de ideias é importante. Muito bem, Fábio. Olha, infelizmente o tema, nós teríamos aqui muita coisa para discutir, mas o nosso tempo acabou. Quero agradecer muito a vocês. Fabiano Rambo, muito obrigado. Prazer de novamente falar contigo. Até uma próxima.
Obrigado, Marcelo. Obrigado pela gentileza da condução, pela gentileza também conosco. Obrigado ao Fábio. Sempre um prazer estar com o Fábio, grande colega, grande jornalista, inteligentíssimo, muito bem posicionado. Felicidades para todos. Obrigado novamente à equipe da TV AM, a TV dos Catarinenses, pela oportunidade de estar aqui e até uma próxima. Até uma próxima, Fabiano Rambo, jornalista da Rádio Centro-Oeste de Pinhalzinho e professor universitário também. Fábio Gadotti também, um grande abraço, muito obrigado pela participação. Marcelo, eu que agradeço o convite da TV Alta, estou sempre à disposição para discussão desses, para contribuir na discussão desses temas importantes aí. Um abraço, Fabiano, até a próxima. Grande jornalista também, Fábio Gadotti, do grupo ND de Comunicação. E a você que nos acompanha, quero agradecer a sua audiência de sempre. Mais uma vez eu vou dizer, tá? O Edição Extra é o programa que debate as principais pautas da semana do Parlamento Catarinense. E aí você pode acompanhar às sextas e também com reprise aos finais de semana. Quero deixar o meu grande abraço e até o nosso próximo encontro.